Você tá precisando aprender a fazer Sprite. Vai começar seu novo servidor. Vai fazer um Mugen feito esse aqui que eu vou mostrar pra você já já. Alguma coisa que envolva Sprite 2D ou em perspectiva, eu tenho um curso para recomendar para vocês. Por menos de R$ 60, suporte total. E sério, galera, se você não curtir, você tem 7 dias para pedir seu dinheiro de volta. Então vale a pena você tentar. Vale a pena você fazer suas próprias Sprites do que ficar comprando, né? Então bora lá. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu tô trazendo pra vocês aqui mais um NDBO. Inclusive o site tá muito bonito, eu resolvi mostrar o site porque realmente tá diferenciado, tá bem massa. E eu vou dizendo pra vocês, galera, se vocês curtem esse tipo de conteúdo, já vão se inscrevendo no canal, porque eu tô sempre trazendo novidades assim, trazendo vários servidores desse mundo de Tibia, Pokémon, NDBO, principalmente NDBO, DBO e NTO, tô sempre trazendo, então não se esqueça de avaliar o vídeo para o YouTube nos recomendar. Bora lá, galera. Esse servidor é lançado recentemente, foi lançado recentemente e tem 43 players online. Tem esse site aqui super bonito que eu achei foda pra caramba. Tem 43 players online, né? Acho que falei disso agora há pouco. Enfim, galera, vamos lá. Eu vou criar minha conta, ainda não criei, tá? Tem o Discord do servidor aqui embaixo. A galera tá level 2K, ou seja, tem um XP fácil, aparentemente, já aqui, né? Sem entrar no servidor, a gente já tem como ter uma prévia dele, né? Sabe? Aqui a gente que é acostumado a jogar, a gente tem. Então já coloquei pra baixar o client e vou criar o personagem. Eu deixo na tela pra vocês todos os personagens que tem e a gente entra no servidor, fechou? Vamos entrar agora. Galera, aqui na parte de criação de personagens, olha só o tanto de personagem que tem. Ace, Alucard, Barba Branca, Erza, Ichigo, Indra. Mano, tem muito personagem aqui, velho. Eu vou criar. Vamos lá. Mentira. Mentira que tem esse personagem, velho. Já era. Vou criar ele, velho. Vou criar ele. Pô, tem Tanjiro. Pô, mano, vou criar isso aqui, velho, de mob. Eu tô assistindo mob, vocês estão ligados que eu tô assistindo mob. Eu vou ficar hypado com ele, claro. Vamos aqui no meu boto. Vou colocar Charlatão o nome. Charlatão. É, tô a fim de botar esse nome. Personagem criado. Olha, sitezinho massa, velho. Agora a gente vai pra dentro do jogo pra ver como é que tá, galera. Tô curioso, tô curioso. Pronto, galera, já dentro do jogo aqui, ó. Aparentemente totalmente inovador. Não vi ainda um mapa, pelo menos inicial, parecido como esse. Olha ele, mano, aí, ó. Que massa, pô. Logo quando a gente entra, galera, aqui, ó. Você tem 30% de XP a mais agora por ser Premium Account. Eu ganhei um dia de Premium, tá? Por entrar no jogo. Domínio Cash pra receber. Tá Double Points, tá, galera? Pra vocês que vão donatar no servidor aí, tá Double Points. Inicialmente foi lançado assim. Pronto, cliquei, já vim direto pra cá, ó. Já começa com esse set aqui. Vamos lá, coloca esse setzinho top. E essas barras aqui, mano, gostei. Tem espada pra começar e tem essa Gumbai. Eu gosto de botar Gumbai porque eu tô ligado que vai atacar de longe. Pô, eu gosto muito desse mapa aqui, velho. Gosto bastante desse mapa. Olha lá, vamos começar, né? Vamos começar. Vamos ver aqui o XP como é que tá. Provavelmente tá um XPzinho alto. Mano, nunca vi mob em nenhum servidor, velho. E detalhe, eu tô assistindo mob. Pra quem não assistiu lá meu vlog que eu fiz, que inclusive vou deixar no card, assistam, galera. Vocês vão ver que eu tô assistindo mob. Eu tô na segunda temporada já. Eu assisti pouquinho, galera, porque eu não tenho muito tempo, tá ligado? Tô assistindo anime de pouquinho agora, mas, pô, anime massa, velho. Curti pra caramba, bicho. O mob, eu achei, tipo assim, é um personagem que ele é muito forte, tá ligado? Mas ele dá muita lição, velho. Muita lição, não é só porque ele é muito forte, tá ligado? Que ele vai ser melhor do que os outros. É muito foda. A mensagem que o anime passa também tá bem legal. Eu recomendo pra quem nunca assistiu. Bom, galera, o XP vocês estão vendo que é fácil, tipo, aqui no início. Deixa eu botar aqui uma hotkeyzinha de Generation. Aqui no início, pelo menos, tá suave. Vamos botar um gem também pra ver se é a mesma coisa. Ou é ball, ou é AOL. Bom, não consegui colocar. Ah, tá, tem um aqui, velho. Meu Deus do céu. Eu quero olhar a cave que tem ali em cima, que tem o nome Dungeon. Eu vou tentar ir pra ela lá. Deixa eu retornar aqui. Eita peste. Bem obscuro, né? Essa parte aqui do mapa. Galera, eu coloquei esse nome Charlatão porque na hora que eu vi que tinha um mob, tá ligado?
Eu lembrei logo do carinha lá que ajuda o mob. Eu esqueci o nome dele, velho. Tá a foto dele aí pra vocês verem. E eu pensei que era ele, né? Quando eu vi o nome logo de cara. Mas não é não, é o mob mesmo. Vamos lá. Eu sou péssimo em decorar nome de personagem. Péssimo, péssimo, velho. Olha o nome do cara, empresário. Doutor Maluco, aqui é a área de farm. Vamos ver o que tem na área de farm aqui, ó. Trade. Konoha Backpack e uma parada dessa daqui. E aqui, o que é que eu consigo fazer aqui? Clicando aqui, vamos ver o que é que aparece. 2.500 Goldstone, eu vou conseguir. Tem Ascenso e tem esse bagulho aqui. Só um minuto, galera. Voltei, galera, do Hospital do Câncer. É que eu dou uma ajudinha, tá ligado? Todo mês. Então a galera tava me ligando. Enfim, retornando aqui, galera. Aqui você consegue farmar, tá ligado? Você consegue pegar o item com o minerador, como eu falei aqui pra vocês. Vamos pegar aqui um desse aqui pra gente ver como é que é. Aí você vem aqui, ó. Vou mostrar logo, né? E taca a picareta. Deixa eu deixar aberto aqui. Ó. Tá vendo, ó? Vamos lá, vou só mais uma. Mais uma. Tem hotkey pra ficar fazendo isso, tá, galera? Eu não sei qual é a hotkey ainda. Mas, ou você pode fazer manualmente, que eu não recomendo, né? Inclusive. Ah, mas vai dropando de muito, velho, depois. Pô, fiquei curioso agora pra deixar dropando aqui. Depois eu vou ver isso aí, galera. Se vocês quiserem, eu vou fazer pra vocês verem. Aqui embaixo, vamos dar mais um confere, né? Tem um brother aqui, ó. Deixa eu ver, dá a quadrilha, pá. Level 2K o bicho tá. Opa! Eu não tenho level suficiente ainda pra vir pra cá. Outra coisa que eu vou ver aqui é os jutsus, né? Eu vou digitar jutsu ou técnica, eu acho que aparece. Pra ver o nome dos poderes. Cadê? Vamos lá. Explosion Power é o normal. Rage, Kunai, Telecinesis. Bom, galera, olha só. Spritezinho massa ali. Vou dar uma upada aqui, galera, e eu retorno com vocês, fechou? Vamos lá. Galera, uma coisa muito importante quando vocês estiveram descendo pra upar aqui nessa parte de baixo. Isso aqui fica abaixo de Konoha, tá? Acho que vocês lembram desse mapa aqui. Eu vou dizer uma coisa pra vocês, galera. Peguem level 60 antes de vir pra cá, lá nas Beezer. Porque senão, velho, você vai ficar atacando essas tartarugas aqui. Vocês não vão conseguir matar elas, velho. Elas vão ficar realando, tá ligado? Reala, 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 reala. Você vai pegar só raiva, meu irmão. Só raiva. Então, pega level 60. Você vai desbloquear a explosão Kunai. Aí sim você vem pra cá. Porque senão, meu irmão, vocês não vão matar essas tartarugas nem pela peste. Elas vão ficar realando, velho. Realando, realando, realando. Você não vai matar nada. Vamos usar aqui nossa magia que desbloqueamos agora há pouco do mob. Ih, cadê aqui? Bora botar no F4. Tô upando sem bot mesmo, galera, porque eu tô afim. Aí, ó. Magiazinha. Bora upar mais um pouquinho pra poder mostrar mais pra vocês. Fechou? Tamo junto. I don't wanna say anything, 'cause if I do, I might say the wrong words. Oh no. So I'll keep my mouth shut and not listen. Afraid I'd lose you if I didn't. Can we find what we're missing and compromise? So I'll keep my shoes on and not leave it. We're on thin ice, winter season. Can we find a single reason not to say goodbye? Galera, retornei, já tô aqui com a saga 2, velho. Você, depois que upar naquelas tartarugas até os level 300, vocês podem vir aqui pro templo. É muito gostoso de upar nesse servidor, velho, porque dá muito XP, velho. Eu gosto de upar. Esse servidor é o tipo de servidor que eu saio criando um monte de personagem e testando todos, tá ligado? Até escolher um. E tipo assim, ó, o mob tá muito legal, velho. Eu tô aqui com a roupa do Fomento Corporal. Se vocês já assistiram o mob, vocês vão lembrar dessa roupinha que ele usa pra treinar.
E olha só, já tô level 1K já aqui, tranquilaço, galera, nesses bichos aqui. Vocês upam naquela parte, tem o nome Submundo. Vamos ver se já desbloqueou outra roupinha pro mob aqui. Ah, roupa foda dele, velho. Saga 4. Não, Saga 5 agora. Vou ter que... Saga 4. Ah, ou ele aqui, ó, com o cabelo meio arrepiado quando ele tá ficando puto. E ainda tem, eu acho que é a dele puto, né? Que é com o cabelão todo arrepiado e os olhos pretos. Velho, enfim. Vocês viram aí como é que tá o servidor? XP muito de boa de upar. Tem muita coisa legal. Vou trazer um segundo vídeo desse jogo porque eu quero mostrar mais alguns detalhes para vocês. Eu acho que esse vídeo aqui ficou bem completo para uma introdução. Se vocês quiserem, vai estar na descrição do vídeo, tá, galera? Joguinho muito legal. Eu gosto muito desse mapa aqui. Sempre que lança algum servidor com esse mapa aqui, eu curto pra caramba, velho. Acho que eu já trouxe uma vez algum servidor com esse mapa. E eu tenho certeza que eu trouxe. Foi do Marco que eu fiz. Eu tava até com PC ruim. Eu fiz com Marco e com Crocodile, se eu não me engano. Então é isso, galera. Talvez no próximo vídeo eu possa trazer com outro personagem. Vocês podem deixar na descrição qual personagem querem que eu traga. E é isso, galera. Entrem no jogo. Vai estar nos primeiros links da descrição. E tamo junto. E não se esqueçam de avaliar o vídeo, deixar o like e compartilhar. Outra coisa, galera. Quem quiser uma capa massa pro seu canal, pro seu servidor, para fazer um íconezinho, vou deixar na descrição um cara que fez o do meu canal, fechou? E você que quer donatar lá no NTO Lost também, galera, corre lá no Facebook do ADM e fala que veio pelo meu canal, que você vai conseguir triple points. Tamo junto. But that's all right.